Um homem de 29 anos acabou encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil durante a tarde desta quarta-feira pela Polícia Militar. Ele teria agredido a própria mãe. Eu tenho outras informações com o soldado Gonzalez. Como que foi essa situação? A equipe foi solicitada pela central que a gente deslocasse ao local, na residência que a mãe teria sido agredida pelo seu próprio filho. Chegando ao local, deparamos com a mãe em gritos pedindo socorro, né? O portão estava trancado, o filho não abria, até que a mãe conseguiu a chave e a equipe adentrou o local. A mãe estava desesperada, tremendo, chorando, gritando, e o seu filho muito nervoso lá. Teria quebrado as panelas, xingado a mãe com vários palavrões, agredido ela pegando ela pelo pescoço, quebrado os utensílios domésticos de dentro da casa. Foi essa a situação que a equipe se deparou lá no local. Ele alegou o quê? Ele alega que a mãe teria acordado ao meio-dia e desligado o ventilador. Segundo a mãe, ele já é usuário de droga, né? Então sempre ele tem esse nervosismo, ela se depara com isso. Então ela não aguenta mais a situação do filho dentro de casa, agredindo e quebrando tudo. Então ela resolveu, a gente também encaminhou o cidadão até a delegacia, questão de Maria da Penha. Nós tentamos conversar com a mãe, ela não quis gravar a entrevista, mas ela relatou aí que ele está há um mês na casa, né? Há um mês ele está dentro da casa. Ele já morou, já foi embora, retornou novamente, com dó ela trouxe ele para dentro de casa, mas agora a situação agravou. Inclusive esse jovem, ele já teria problemas com a cadeia, já teria problemas com o tráfico de drogas? Sim, ele já foi encaminhado uma vez como usuário de drogas, já tem passagem pela polícia. Aqui na delegacia ele apresentou algum tipo de agressividade? Ele veio agressivo, né? Veio conduzido já com situação de agressividade, já foi levado diretamente para o Corró em questão dele estar bem nervoso. Nessas situações aí, soldado, é necessário que faça realmente a denúncia e que continue com o processo? Com certeza, é muito importante que faça a denúncia e dê continuidade no processo.